Mais uma vez, bom dia. Falo-vos a partir de Bissau, no Aeroporto Internacional Oswaldo Vieira. É o momento de entrega dos medicamentos de prevenção e combate a coronavírus provenientes da China. É o segundo dom da parte do governo chinês. A Guiné-Bissau já recebeu. Essa é a quarta oferta que vem de China. A quarta oferta dom da República de China. Essa oferta é dividida em, como dissemos, quatro partes. As duas primeiras ofertas foram das empresas chinesas e essas duas últimas são do governo chinês. Estamos agora no momento da entrega. A ministra da Solidariedade, ministra da Família e Solidariedade Social, já está no aeroporto para receber os medicamentos. É o avião carreiro. Terminou há momentos o descarregamento dos medicamentos. Os medicamentos vieram da República Popular da China, Hundong. É a alta comissária, embaixador da República Popular da China na Guiné-Bissau. No interior da sala,
VIP do aeroporto, temos ali a ministra da Família e Coesão, então, da Solidariedade Social. Alto Comissariado. Não tem uma outra caixa mais pequena? Alô? Bom dia. Sim. Foi assim a parte da entrega dos medicamentos, materiais para o Alto Comissariado de Combate ao Coronavírus na Guiné-Bissau. É a primeira parte desta cerimónia. Dissemos que a cerimónia será realizada em partes. Thank you.
Presidência, Alta Comissária, Dr. Nagla Silva, Excelentíssimo Senhor Amando Valdez, Coordenador Adjunto de Alta Comissariado, e Excelentíssimo Senhor Plácido Domingos Cardoso, o Secretário de Alto Comissariado, e dos convidados, senhores amigos da Comissão Social, bons dias. É para mim um grande prazer estar aqui nesta cerimónia de hoje, uma cerimónia muito simples, para proceder à entrega da parte chinesa à parte guineense, o segundo lote de apoio dos materiais médicos. Efetivamente, o Covid-19 apanhou todo o mundo de surpresa. E com mais de 8 milhões de infectados e mais de 440 mil vítimas mortais, a Covid-19 já nos traz enorme prejuízos em todos os setores, quer no setor da saúde pública, quer no setor económico e financeiro, no setor social, até na ordem mundial. Perante este desafio sem precedente, o que nós devemos fazer? O único caminho a percorrer é, sem dúvida, através da solidariedade. É através de dar as mãos juntos de todos nós para enfrentar e vencer esta pandemia, este inimigo comum. Temos de, efetivamente, apoiar o multilateralismo e lutar contra o unilateralismo. Temos de dizer sim à justiça e não à injustiça. Temos de dizer sim à solidariedade e não ao egoísmo. Temos de dizer sim à verdade e não às mentiras. Temos de dizer não também dizer não também à difamação, à discriminação e à politização. A China e os países africanos têm-se apoiado mutuamente desde a primeira hora deste surto e têm dado um ótimo exemplo à comunidade internacional. Temos confiança mútua. Temos apoiado mutuamente para podermos lutar esta pandemia que é inimigo comum. Realizou-se ontem a Cimeira Extraordinária Sino-Africana sobre a solidariedade contra a Covid-19. Cimeira essa que todos os líderes presentes chegaram a exprimir a tónica da solidariedade. Também chegaram a definir as políticas gerais a ser seguidas pelos países chineses e africanos para, conjuntamente, mãos dadas, nós lutarmos para combater esta pandemia. E este lote que nós vamos oferecer hoje veio diretamente da China, oferto pelo governo da China, inclui 1.000 kits de teste, 15.000 de máscaras N95, só para os médicos, e 150.000 máscaras cirúrgicas médicas, 5.000 batas médicas e 7.000 óculos de proteção, mais 7.000 luvas médicas descartáveis e 3.000 capas de patos descartáveis. E até aqui, incluindo os apoios que as empresas chinesas já
doaram à Guiné-Bissau. O governo e as empresas chinesas ofereceram à Guiné-Bissau muitos materiais que incluem um scanner de temperatura corporal, 6 ventiladores, 32.500 kits de teste, 668 termoflash, 323.550 máscaras, incluindo máscaras especiais N95, 2.700 batas protetores, 9.050 óculos de proteção médica, 1.810 protetores faciais e 31.500 luvas médicas descartáveis e 3.000 capas de sapatos descartáveis. Nós dissemos, nós temos um provérbio na China, diz o seguinte: se toda a gente trazer a lenha, vamos certamente ter uma fogueira muito mais alta, muito maior. E além da China estar com Guiné-Bissau, podemos registrar que muitos outros países, muitos outros organismos internacionais têm vindo a estar ao lado de Guiné-Bissau. Por exemplo, o caso do Reino de Marrocos, de Portugal, de Senegal, de Madagascar e outros países. Também os organismos internacionais como a OMS, a PAM, portanto, UNICEF, PNUD, a União Africana, certamente, e também outras regiões, outros portanto, organismos de CEDAW, por exemplo, da sua região, e também a União Europeia. Daí estamos convencidos de que os outros vão por acabar a juntar a nós nesta luta comum, que é a nossa luta. Temos o Alto Comissariado já fundado, liderado por Sua Excelência Dr. Marta Silva, e os três dirigentes deste elenco, que são todos formados nesta área, que são bem conhecedores do dossiê, que têm rica experiência na área da saúde e na área de gestão. Estamos convencidos de que, certamente, vamos ter mais progressos neste combate contra a Covid-19. Para acabar, gostaria de deixar uma nota de confiança. Não é a primeira vez que a humanidade enfrenta a pandemia desse género, se bem que esta pandemia é muito mais devastadora e traz muito mais prejuízos em todos os setores, mas mesmo assim a humanidade vai acabar por vencer esta pandemia. E estou certo que, sob a liderança da Sua Excelência Presidente da República, terá o Mauro Sissoko, e com esforços e direção eficaz do Alto Comissariado e com o apoio da comunidade internacional e com esforços particularmente importantes de todos os cidadãos guineenses, estou certo que vamos acabar por vencer esta pandemia em Guiné-Bissau. Muito obrigado. Antes de começar, eu queria pedir ao senhor jornalista que façam um pequeno esforço de distanciamento físico, porque aqueles que não estão atrás das câmaras pensam que se podem colocar casa abaixada.
Excelência Senhor Embaixador da República Popular da China pela Estado de Liberação, agradeço as suas palavras e gostaria de, em nome da Sua Excelência, o Presidente da República da Guiné-Bissau, em nome do Governo, em nome do povo da Guiné-Bissau, em nome do Alto Comissariado e em nome próprio dos meus colegas, agradecer este importante gesto que a China vem pela segunda vez a demonstrar para com a Guiné-Bissau. Um gesto de solidariedade, um apoio em momentos de crise, em momentos de necessidade, em momentos em que o povo da Guiné-Bissau precisa da solidariedade internacional e do apoio dos países que lhe são amigos. A China tem sido um amigo da Guiné-Bissau, sempre presente e a apoiar nas situações em que nós precisamos de solidariedade internacional, e esta colaboração, esta cooperação entre a Guiné-Bissau e a China data de várias décadas. Eu gostaria de dizer que a oferta que foi agora enviada, que recebemos hoje de manhã, vai ser utilizada, vai ser gerida da melhor forma possível. Nós estamos perante uma pandemia cuja data de fim é desconhecida. Nós não sabemos por quanto tempo ainda vamos estar a responder ao vírus que causa a doença Covid-19, pelo que temos que cumprir este objetivo da maneira mais racional possível. Nós não controlamos o mercado internacional, nós não produzimos kits de extração de RNA que vieram agora neste lote, nós não produzimos óculos, nós não produzimos máscaras cirúrgicas, por isso precisamos que estes materiais sejam produzidos lá fora e que sejam transportados para a Guiné-Bissau. Esse processo leva tempo, por isso aquilo que nos chegou agora tem que ser, e prometo que vai ser gerido da melhor forma. A pandemia de Covid-19 veio revelar desigualdades tremendas no interior de cada país, mas também entre os países a nível mundial, e como tem sido solicitado incessantemente pelos líderes das organizações internacionais, nomeadamente o Secretário-Geral das Nações Unidas, que não deixa de nos lembrar que é importante a solidariedade internacional, que esse não é o momento de alimentarmos as nossas divisões, sejam elas políticas, étnicas ou outras, mas é o momento de nos unirmos para combater este inimigo que, desde dezembro de 2019, tem afligido a humanidade. Queria também aqui aproveitar para estender os nossos sentimentos de pesar para a República Popular da China, que, como sabemos, foi o primeiro país a ser exemplo de combatividade. A China foi um exemplo de um país que luta para restabelecer a segurança sanitária no seu país, não baixou os braços, e nós vimos como foi possível responder à pandemia. Estamos a assistir a uma segunda vaga, se assim a podemos chamar, de circulação do vírus na China, e temos da mesma forma como se notou a partir de dezembro, a China vai continuar a fazer o mesmo, e nós vamos aprender, temos aprendido algumas lições da forma como a China lutou contra o vírus, para também adaptar essa resposta, essa luta ao contexto da Guiné-Bissau. Por isso, mais uma vez, o nosso muito obrigado por este donativo, e esperamos que, como tem sido o caso, outros parceiros se possam juntar à China e estender um braço de solidariedade à Guiné-Bissau, que também não tem poupado esforços, embora parte dos nossos recursos internos também tenham sido postos ao serviço desta luta. E a minha última palavra há de ser para a população guineense, para convidar toda a gente a fazer parte deste combate, que não pode ser ganho se cada um de nós não se empenhar na luta contra o Covid-19. Muito obrigado.
Foi assim as palavras de alta comissária para o combate ao coronavírus na Guiné-Bissau. Encerra também a primeira parte desta cerimônia. Segunda. Temos aqui na sala. Ministra da Mulher, Família e Solidariedade Social, à espera para a segunda parte desta cerimônia. A ministra vai receber também um donativo. Um donativo da China. Vamos caminhando. Ministra da Solidariedade acaba de receber o dom da China. A China ofereceu também à primeira dama, segundo informações que acabamos de receber. O dom da China é para a primeira dama, mas todos esses são materiais. Valeu. São materiais de prevenção e combate ao coronavírus.
Sua Excelência, Sra. Ministra da Mulher, da Família e Solidariedade Social, Doutora Maria Conceição Évora, em apresentação da Primeira Dama, da Guiné-Bissau, e dos convidados, minhas senhoras e meus senhores, e são amigos da União Social, muito bons dias. Queria-se hoje aqui uma cerimónia muito simples para proceder à entrega pela Primeira Dama e do Governo da República Popular de China a uma oferta de materiais médicos à Primeira Dama de Guiné-Bissau. Este material inclui 18 mil máscaras médicas e 120 termoflares. Apoio esse é um apoio simbólico. Não se tratam de muitos materiais, mas sim, como dissemos em chinês, apesar de ser esta oferta muito simples, mas no entanto traz muita amizade e muita solidariedade. A questão, as mulheres desempenham um papel de grande importância em Guiné-Bissau. Já cheguei a percorrer todas as regiões de Guiné-Bissau, tenho notado que, efetivamente, o papel de mulher guineense tem vindo a desenvolver-se de uma forma muito rápida. Hoje em dia, as mulheres guineenses já desempenham um papel de grande importância. Por outro lado, também tenho notado que as crianças de Guiné-Bissau, apesar de estarem numa situação difícil, mas são efetivamente o futuro do país. Temos também de salientar que tanto mulheres como as crianças são os espaços mais vulneráveis da sociedade, que precisam mais atenção e mais apoio. Temos notado que, neste combate da Covid-19, a Primeira-Dama de Guiné-Bissau, Sua Excelência Sra. Dionísia Reis Embaló, tem tomado várias iniciativas para apoiar as famílias mais carenciadas. Gostaria de dar o exemplo de Primeira-Dama, chegou a oferecer 4 mil sacos de arroz, 8 toneladas de arroz às famílias carenciadas. E a Primeira-Dama da China, professor Peng Liyuan, segue com muita atenção e está solidário com a Primeira-Dama de Guiné-Bissau. A Primeira-Dama da China chegou a escrever uma carta ao seu homólogo, exprimindo a solidariedade, e decidiu, conjuntamente com o governo chinês, oferecer este apoio simbólico à sua homóloga, que hoje passo a entregar. Esperamos que, efetivamente, esse apoio simbólico venha trazer uma profunda amizade e uma profunda solidariedade do povo chinês para com o povo guineense. Estamos certos de que a situação das mulheres, da família, das crianças, dos jovens de Guiné-Bissau vão conhecer muitos melhores dias no futuro. Acabo por sublinhar a importância do papel da mulher na sociedade guineense, da confiança do futuro, que é o futuro das crianças e também é o futuro da Guiné-Bissau. É nas mulheres e nas crianças, nos jovens, que devemos apostar
para termos um país mais próspero, mais justo e mais envolvido. E faço votos para que o trabalho do Ministério da Mulher, da Família e da Solidariedade Social venha a ter muito mais sucesso. E vamos continuar a apoiar iniciativas da Primeira-Dama e do Governo neste setor. Muito obrigado. Em nome da Primeira-Dama da República da Guiné-Bissau, Sua Excelência Senhora Dinizia Rezimbaló, quero agradecer ao Governo da China e à Senhora Primeira-Dama da República da China por esta oferta para a Primeira-Dama da Guiné-Bissau. Para dizer que, em nome da Primeira-Dama, agradecer o gesto e dizer que este donativo, constituído por máscaras e termoflash, chega no momento oportuno em que a Primeira-Dama também está associada a este combate, a esta grande pandemia. Os beneficiários destas máscaras, as mulheres, adolescentes e crianças, sobretudo as mulheres e crianças, são considerados o grupo vulnerável aqui na Guiné-Bissau, vai, de certa medida, apoiar bastante esse grupo. Sabemos que nem toda a gente tem possibilidades de comprar máscaras, e então essas máscaras doadas agora pela China vão colmatar imenso essa fraca possibilidade de compra das máscaras, uma vez que atualmente o uso das máscaras é obrigatório na Guiné-Bissau. Também queremos, mais uma vez, em nome da Primeira-Dama, agradecer este gesto e dizer que sabemos que o Covid-19 já está a afetar negativamente a economia guinense e particularmente a mulher guinense, que temos considerado que as mulheres têm sido os pilares da família. É a mulher que economicamente tem suportado muitas famílias e são elas as principais vítimas neste momento desta doença. Daí que este apoio para a prevenção da doença nas mulheres vai ser um apoio muito importante. Em nome do Gabinete da Primeira-Dama, quero aqui agradecer mais uma vez ao Governo da China, à Primeira-Dama da China. Sabemos os esforços que ela tem feito através da Presidente da Organização das Primeiras-Damas da África. Portanto, já tinham feito um apoio no passado para o combate ao HIV e, neste momento, mais uma vez, a Primeira-Dama da China está a apoiar as Primeiras-Damas da África para o desenvolvimento neste combate à pandemia da China. Portanto, para dizer muito obrigado em nome da Primeira-Dama da Guiné-Bissau. É o fim da cerimónia. Sim, é o fim da cerimónia. Foram dois atos. Um para Alto Comissariado de Combate ao Coronavírus
e segundo ato para a primeira dama, a ministra da Solidariedade Social, respondeu em nome da primeira dama da Guiné-Bissau. Os dois atos representam, entretanto, aquilo que anunciamos desde a primeira hora, a chegada de materiais de prevenção e combate ao coronavírus na Guiné-Bissau. Essa é a segunda oferta do governo da República Popular da China às autoridades da Guiné-Bissau. Muito obrigado. Tchau, tchau.